Direção a Lapa agora, né? Carregadinho aí. Vamos fazer esse descarregamento lá na cidade da Lapa. Tô carregando uma câmera aqui no retrovisor, meu retrovisor balança muito. Não sei se vai ficar bom.
bandinha, hein? Estamos com a câmera de fora e a câmera aqui de dentro. Já vou dar uma pausa na câmera de fora. Vamos ver como é que vai ficar, né? A câmera de fora é mais ruimzinha. É uma câmera de ação, mas daquelas mais ruimzinha. Ela é HD, 720 e tudo. Mas a imagem não se compara com a GoPro ou com a Sony, né? Então é isso daí, pesado. Vamos aqui então. Palmeira, Irati, Guarapuava. Tá bom entrar no próximo trevo, tem uma rotatória. Trevo, tá bom entrar à esquerda. Então vamos lá pra Porto Amazonas. Eu acho que é esse o nome, eu sempre confundo. Porto Amazonas. Pra lá, ó. Tô descendo aqui. Tenho que trocar meu freio motor. Parou de funcionar meu freio motor, tá travado. Fazia dia já que ele vinha encrespando, agora encrespou de uma vez. Agora tá travado. Travou aberto, né? Se travasse fechado, daí não tinha jeito de andar. Olha, esse aqui é o recanto dos papagaios ali à direita. Giro. E vamos
descer agora. Essa curva aqui é... engana. Você acha que é facinha? Engana. Mas dá pra fazer a 80 tranquila. Pra abrir, né? Fechar a curva. Abre e depois fecha ela. Então foi mais aberto. Agora que não tem visão, tem que fazer bem na sua faixa. Do lado direito aí é Porto Amazonas. Perímetro urbano, Porto Amazonas. O motor já parou de funcionar de novo. Foi só um pouquinho, só pra deixar nós contentes. Olha o jeito dessa faixa pintada aqui no meio. Chegando na Lapa, eu vou mostrar mais imagens, fazer mais vídeos. Até aqui tá bom esse. Aí ó, limite Porto Amazonas pra Lapa, ponto sobre o Rio Iguaçu. Lapa, 32 km.
Quarta marcha, quase parando, 20 por hora. Devagarzinho, porque tem uns cones aqui, tem que fazer uns slalom. Olha aí, pesada, estamos chegando aqui na cidade da Lapa. Já acabou de passar a polícia rodoviária ali e a câmera parou de gravar porque acabou a bateria. Então vamos lá. Aqui é a cidade da Lapa. Tem uma outra entrada mais lá pra baixo, que entra aí pra dentro. Quem vai pra Campo do Tenente entra aqui também. Tem uma pontinha estreita ali também que passa, né? Só passa um de cada vez. Nós vamos aqui, né? Como se fosse ir para São Mateus do Sul, União da Vitória. Já vou encerrar o vídeo por aqui. Quero aproveitar e mandar um salve, um abraço aí pro pessoal aqui da Lapa. Tem vários amigos que assistem. Então, meu abraço para vocês aí. Muito obrigado por assistir. A todos aí que estão assistindo também, muito obrigado. Você que chegou agora, inscrito no canal agora, seja bem-vindo. Vai chegando a minha entrega ali, logo ali na frente. E aí vamos encerrando o vídeo por aqui então. Tá joia? Então, um grande abraço para todos. Fiquem todos com Deus.